Hoje viemos fazer um novo Bed Wars dos Black, é claro. Eu reuni todos os meus amigos pra jogarmos Bed Wars aqui no Minecraft. Pra quem não sabe como esse minigame funciona, ele é bem simples. Você tem uma cama e tem que proteger ela de qualquer jeito. Existem também recursos por aí, tipo um gerador de diamante pra te dar diamantes, um de esmeralda, que bom, te dar esmeralda, né? Cada um de nós tem uma ilha. O negócio é simples, vamos ter que tentar destruir a cama dos outros antes que destruam a nossa. E também derrotar todos os inimigos. E vamos ver quem é o melhor dos Black hoje. Com, claro, novos participantes. E aí, amigos, vamos nessa então? Um Bed Wars e pá, pra ver qual de nós aqui é o melhor. A gente já fez uma vez, né? Quem tava na outra vez que a gente fez jogando? Eu. Tava só o Crazy, o Khan? O Tenchi também. O Tenchi também? Tava não. Mano, você perdeu pra ele. Tava sim, você perdeu. Ah, você era real, time. Tu perdeu pra mim, real. Ele perdeu pra mim na final. Oh, mas o Top não tava, nem o Drunk tava, nem o Felipe tava, nem o Valt dessa tava. Dessa vez temos nós, fala aí, amigo. Tá o reforço aí, ó. Nossa. Juntou o Drunk, o Crazy e o Felipe é o Brasil. Verde, e azul e amarelo. E a Suna. É, esse é o Top, né? Mas bom. Melhor skin, mano. É, Top, você. Meu Deus, eu achei que era Ellen, não sei. Mas vamos nessa então. Começando. E eu já vou começar como? Indo lá pegar o gerador de diamante. Do diamante eu vou pro meio e pego o de esmeralda, tá ligado? Eu acho que o de esmeralda não é tão útil aqui, mandar bem real, mano. O diamante é o mais útil, porque ele usa em todas as forjas. Então o ideal seria pegar o diamante, mano. Dani, se eu vou sair rushando, é isso. Vamos atrás do de diamante. Tá, já tem um diamante. Vou voltar, pego mais bloco. Vou no meio, pego os de esmeralda, que vai ter bastante. Então pra isso eu preciso de uma espada, claro. Tá bom, uma espada de aqui. E uma espada aqui, pronto. E claramente mais blocos, né? Senão eu não vou conseguir chegar. Eu preciso de dois diamantes pra aumentar meu gerador, mano. De esmeralda eu vou usar depois, tipo, pra proteger minha cama com obsidian. Eu acho que vai ser a melhor coisa, mas por enquanto eu não vou fazer nada. Vou tentar proteger um pouco minha cama já. Tá um pouquinho protegida. Não tá aquelas coisas, né? Mas tá um pouquinho protegida. Fiz um quadradão aí. Mesmo que não seja a melhor coisa, eu fiz um quadradão. É, o Khan vai começar a ir pra lá agora. Calma aí, então já vou fazer um bagulho já pra cá. Armadura, por favor. As coisas de diamante é só com esmeralda. Então, bom, eu vou lá já pegar a esmeralda agora. Eu tenho a ilha do meio só pra mim. São quatro esmeraldas que eu posso pegar. Contadas. É o suficiente pra uma espada. Tá. Ah, não. Ele tá com iron? Ele tá com iron. Meu Deus do céu. Ah, o Tenchi isso aqui. Ah, o Tenchi dá pra levar, mano. Mas só que ele tá com iron. O problema é... Nossa, o problema é o iron. Nossa, o problema é o iron, porque literalmente eu posso comprar a de iron, que eu não tenho a de iron. Eu não entendo qual é... Agora eu tô com a de iron. Eu não entendo qual é o problema, mano. Que eu tenho a de iron, mas ao mesmo tempo eu não tenho a de iron, tá ligado? Isso me dá uma raiva do caramba, mano. Mas o complicado é que eu fico perdendo recurso por causa disso, mano. Pô, e agora eu preciso de... Ainda bem que os diamantes que eu peguei ali, não... eu guardei tudo. Diamante é o mais importante, mano, pra eu fazer a forja. As esmeraldas eu posso conseguir fazer na forja. Já era, consegui mais uma forja. Nossa, até agora ninguém levou cama de ninguém. Pronto. Aqui a esmeralda, aqui a esmeralda. Depois eu faço a forja de esmeralda. Pronto, preciso disso aqui. Agora vou ter ouro pra caramba. Pronto. Cara, agora eu tô com um bagulho de iron. Agora tá GG. Eu tô um pouco melhor equipado. Eu preciso de 8 diamantes agora. O cano tá vindo pro meio. Quem tá no meio é eu e o vermelho. Antes era eu e Tenchi. Falando em Tenchi. Agora você tá morto, amigão. Cara, impossível, mano. Ai, minha armadura não... Mano, a armadura não aumenta de jeito nenhum. Eu posso estar com qualquer armadura. Ah, tá, entendi. O Tenchi tá com Dima, só que pra mim não aparecia. Nossa, que merda, cara. Cara, a gente precisa de reconfigurar esse servidor, é sério. E eu preciso de um gerador de diamante, não, de esmeralda. Tipo, hiper, mega, super sério. Aí eu preciso de 8 diamantes. Eu tenho que ficar aqui pegando diamante igual um bobo. 9 diamantes, pronto. Caraca, a cama do Aqua foi destruída. Ah, a primeira cama foi destruída. Nossa, mas o Drunk foi pelo top. Caraca, o top é o Aqua. Nossa senhora. Cara, com isso, pronto. Agora sim eu tenho um bagulho. Oxe, gastou menos. Ah, então beleza, né? Já que é isso, encanta essa espada aí, amigão. Encantou, GG. Agora eu tenho esmeralda, eu vou fazer minhas coisas só de esmeralda, mano. Já que gastou a menos, pelo menos nisso aí eu tenho sorte, né? Eu vou ficar aqui pegando esmeralda, que é bom se isso aqui também gerasse diamante, né? Mas gerou bastante esmeralda, vai, vamos nessa. Agora é fazer isso aqui, pronto. Tá, eu ainda não tô com os bagulhos de diamante, aparentemente. Então, deixa eu fazer um negócio aqui. Ah, agora ele vem. Pronto, agora sim. Ah, agora eu entendi como é que funciona. Eu tenho que estar com o negócio desequipado. Não tinha necessidade de eu ficar, tipo, me derrotando, tá ligado? Só tinha que estar com ele desequipado. Pronto, uma de diamante. Caramba! Khan. Imaginei. É o Khan. Só que você não vai me dar dano, não, tá suave. É o Khan? Não, é o Tenchi. Você vai me dar dano nenhum por enquanto, então tá muito suave. Vou logo proteger minha cama inteira aqui, mano. Depois do cara quebrar tudo isso aqui, ainda vai ter obsidian pra ele quebrar. Vai ser, tipo, zero fácil do maluco conseguir passar ali. Tem como pegar mais sharpness? Nossa, sharpness é diamante. Não tem nenhum. Tem nada de esmeralda aqui, velho. E aqui, não tem nada de esmeralda, mano? É, literalmente só armadura. Nossa, isso aqui pode dar muito errado, mas ao mesmo tempo pode dar muito certo. Já sei o que eu vou fazer, mano. Guarda tudo aí. Pá, pega só isso aqui também. Guarda até a espada, velho. Eu não quero ter o risco de perder a espada, não. Pega só os blocos, manda real. Ah, não. Pior que eu tenho que ir com a espada. Então, eu vou com a espada. Eu tenho bastante esmeralda. Eu vou lá na do Tenchi agora.
Que ele tem cama ainda. Quanto tempo isso aqui dura? 30 segundos. Nossa. Dura tempo pra caramba, mano. Tem shell branco, né? Oh, pera aí. Ele não tá ali. Eu não preciso usar isso aqui, não. Se ele não tá ali, eu posso quebrar livremente. Ele não tá ali. Eu posso quebrar livremente. Foi. Caraca, ele não tava aqui, mano. Eu podia quebrar livremente. Eu tenho que usar essa poção só quando for com alguém que, tipo, que tá protegendo muito a cama, tipo o Khan. Nossa, essa vai ser a minha maior vigarice, moleque. Eu vou quebrar a cama de um por um, tá ligado? Ixi, já tá sem cama. Khan já tá sem cama. Khan vai ficar sem cama agora, tá ligado? Pronto. Vai, quebra, Khan, quebra. Quebra pra colocar o obsidian, quebra. Moleque, isso foi muito bom, mano. Caraca, isso foi muito bom, moleque. Cara, essa poção é muito útil, na moral. Essa poção é super útil. Sério, eu só esperei ele quebrar, mano. Literalmente, se eu tivesse quebrado, acho que ele teria percebido. Eu só esperei ele quebrar, mano. Já saiu já a poção? Já, eu tô com minhas armaduras de volta. Tá GG, pô. Vou lá pegar umas Golden, né, pô, agora. Cadê? Elas estão aqui. Nossa, eu tô cheio de coisa, mano. Tô guardando tudo aqui já, mano. Caraca, quem restou? Eu tenho She Crazy. Crazy, será que ainda tem cama? Se ele tiver cama, eu posso fazer a mesma estratégia com Crazy igualzinha, mano. Eu tenho certeza que ele vai cair. Mano, é só o Tenchi não me atrapalhar, velho. O Crazy é uma... ele tá bem ali no meio, mano. Mano, fica cada um na tua, tá ligado? Tô ligado que você não tem cama. Se eu for pra cima de você, você tá morto. Então acho que você vai ficar com um pouco de medo. Ainda mais porque, tipo, eu tô fudido, mano. Praticamente. Mas eu posso ir atrás do Crazy agora. Vamos nessa. É a última cama que me resta derrotar. Pai, não, não, que desgraçado. O quê? Como que ele tá vendo? O quê? Como que ele viu? Nossa, que verme, mano. Calma. Tá, ele pensa que eu saí fora, né? Não, não, não. Passa! Ai! Caraca, mano. Oh, ele nem viu tomando poção, viu? Ah, relaxa, eu tenho mais. Eu posso ainda comprar o pote. Deixa eu fazer isso aqui ainda pra eu ficar um pouco mais forte. Pô, gastou meus diamantes, mas não encanta de novo. Tá de sacanagem, né? O pote tá brincando com a minha cara, mano. Eu pensei que o bagulho ia ficar, tipo, hiper mega super encantado. Deixa eu ver. É, ela vira Sharpness 1 do mesmo jeito. Poxa, eu gastei diamante. Pô, funcionou muito bem com o Khan, velho. Eu pensei que funcionaria muito bem, mas não foi tão. Poxa, tem alguém aqui. Ah, é o Crazy. Mano, tu tá morto, velho. Ele tava com o mesmo equipamento que eu, mas não, ele tava com coisa menor, hein. Ele tava muito morto. Eu quero pegar de visibilidade, mano. Essa estratégia de visibilidade é muito boa, mano. Pra ganhar isso aqui literalmente só usando isso. Ninguém fez isso. Por onde ele veio? Eu posso interligar na vermelha. Ou eu posso comprar Enderpeel. Pode ser melhor. Vou comprar Enderpeel. Calma aí, antes eu vou colocar uma trap aqui. Custa um diamante, é o sol que eu tenho. Agora eu compro uma Enderpeel, taco no bagulho do Crazy, que não tem margem de erro. Pô, os caras tá vindo aqui, mano. Ele tá tentando explodir, mano, da real. Tentando explodir minha cama, é isso? Caiu na trap. Tomou flechada. Tomou hit já. Tá invisível. Toma, não tava enxergando nada. Dormiu já. Caraca, virou festa aqui, né, galera? Vai lá. Virou festa, né? Isso, virou festa, né? É, virou festa, né? Tá achando que é festa o negócio aqui. Tá assim, bagunçado. É, tá bagunçado achando que é festa. Cara, arco e flecha é nerd. Cara, arco e flecha é vida, mano. Nossa, agora eu vou derrotar ele de um jeito que eu vou tacar a Enderpeel lá. Não, dentro da ilha dele. Ele ainda tem cama, tá ligado? Então eu vou derrotar ele de um jeito que eu vou tacar. Eu tenho que tacar a Enderpeel lá dentro da ilha dele. Dentro mesmo da ilha dele, mano. Eu taco a Enderpeel, quebro a cama dele, mato ele e já era. Acabou. Ó, diamante. Sumiu. Sumiu, amigo. Não! Como? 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 Ele foi literalmente, eu tava coisa na mão. Como? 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 O bagulho parece que eu tô no Spectator, mano. Eu dei F5 ainda pra ver, mano. Poxa, pra ele não aparece assim? Como assim? Caraca, isso aqui tá mais... malditamente disputado do que eu pensei, velho. Como assim pra ele não aparece, velho? Poxa, eu tô com... Ah, tá, eu já comprei a pote, na verdade. Cara, o do Crazy eu consigo destruir lá só de eu pegar, tipo, literalmente um Enderpeel, mano. É porque tá difícil de entrar na ilha dele, essa é a truma. Mas se eu derrotar ele uma vez, já era, acabou. Tipo, só tem que derrotar ele uma vez, mano. Se eu derrotar ele uma vez, ele perde tudo. Eu tô fudido, mano. Então eu tenho que fazer uma interligação de uma ilha pra outra. Teria de ser essa aqui. Sobrou só eu e ele. Nossa, o Tenchi foi que eu nem vi. Eu devia ter feito isso há muito tempo atrás. De ter interligado as ilhas. A gente dá essa volta toda que eu tô dando toda hora, velho. Só restou eu e ele. Se eu fizer alguns equipamentos, pegar a esmeralda, jogar lá, usar a pote, eu consigo levar ele muito fácil. Sem ter nenhum problema. Uma Enderpeel, maçã pra caramba. Sem erro agora, porque os dois é de diamante, vai quebrar muito rápido. Só tem que tacar a Enderpeel e ir pra lá. Beleza, tá com Enderpeel. Tá de sacanagem. Putz, esquece Enderpeel, mano. O bagulho foi lá embaixo. Tinha que tacar bem mais pra cima. Calma, se eu levar ele, já foi.
Mano, eu não consigo levar ele, mano. Literalmente, eu não consigo levar o Crazy, velho. Cara, eu não sei por que ele deve estar com um bagulho encantado que eu não tenho, mano. Eu tô com armadura, eu tô forte, eu hitei ele mais. Eu percebi isso. Só que, tipo, não dá, só não dá. Eu tô saindo com os equipamentos de Iron agora. Sim, pronto. Agora eu tô com os de Gym. Eu tenho que dar um jeito de levar esse cara, mano. Vai ter que ser no PVP mesmo. Se não for no amor, vai ter que ser na raiva. Ele tá bem aqui já. Ele tá aqui. Mano, não é possível, não é possível, não é possível. Isso não é possível. Isso simplesmente não é possível, mano. Como é que pode um bagulho... Ele morreu também? Ele morreu, morreu os dois. Cara, isso não é possível. A gente tava com equipamento literalmente muito diferente. Mano, eu acho que ele tá batendo no outro hit. Eu tô me ferrando por tá batendo no hit rápido. Não é possível. Alguma coisa tem que ter. Tem que fazer sentido, cara. Eu vi o equipamento dele. É uma espada de ferro. O meu é bem melhor. O complicado é que toda vez eu volto pro Iron. A gente vai decidir essa merda agora. Agora é o Ruxas ou o Ruxas, Mike. Ele tá na ilha dele? Não, ele não tá na ilha dele. Ele tá vindo por onde? Ele tá vindo pelo meio, eu acho. Ou ele tá vindo por aqui? Tem a menor noção pra onde ele tá vindo agora. Porque, bom, eu abri caminho pra vir por aqui, tá ligado? Ah, ele tá na ilha dele ainda. Ah, ele tá com espada de Gima. O complicado é, eu vou subir na ponte e ele vai tentar me derrubar da ponte, né? Certeza absoluta. Cara, se eu acertar uma flechada em você, eu tô na vantagem, mano. Toma, acertei. Beleza, já tô na vantagem. Agora no PVP eu já tô na vantagem, ó. Que? Ele tem 24 de vida. Não tô na vantagem um caramba. Mano, eu combei muito mais. Eu combei muito mais. Beleza, eu... Cara, agora eu vi. Eu tive total certeza. Eu combei muito mais. Eu combei muito mais. Agora eu vi. Eu combei muito mais. Eu combei muito mais. Muito, muito mais, velho. Não é possível. Cara, normal. Ué, seguido? Mano, não é possível que ele tá fazendo seguido, velho. Faz sentido, mano. Eu literalmente vi agora que não faz sentido algum, mano. Faz sentido. E nós dois ainda tá com a merda da cama. Ah, ele tá fazendo normal click. Essa é a diferença, então, entre eu e ele. Que eu tô indo direto e ele tá fazendo normal click. Normal click deve tá muito melhor. Ué, não, ele não tá esperando pra bater. Ele não tá fazendo normal click. Ué, como assim, velho? Cara, ele tá fazendo clique seguido. Tá dando mais dano do que eu. E eu não consigo entender por que até agora. Pra ser muito sincero. Porque nossos equipamentos são os mesmos. Literalmente idênticos, velho. Vai tacar Enderpearl no meio? Ah, a vida dele. Mano. Mano, não é possível, não, não é possível, não é possível. Esse cara tem duas hotbar. Não é possível, mano. Não é possível, eu não consigo entender. Mano, pior que os dois se levou. Mas eu não consigo entender, mano. Não é possível, isso não é possível, mano. Na minha cabeça isso não entra. Eu quero muito saber como que isso tá acontecendo. Nossos equipamentos são a mesma merda. Nossa, isso aqui vai ser um duelo infinito, eu acho. Cara, isso aqui vai ser um duelo muito infinito, mano. Vou upar meu arco de novo e vou pra cima dele de novo usando o arco também. Eu precisava mesmo era de uma Enderpearl, velho. Falta uma esmeraldinha. Uma esmeraldinha, quatro esmeraldas e uma Enderpearl. Vou tentar pegar quatro esmeraldas. Vou tacar Enderpearl lá dentro e vou quebrar a cama. Porque eu já vi que o bagulho vai ter que ser na raça da raça. Cadê minha flecha? Minha flecha foi parar no vendedor. Meu Deus, minha flecha foi parar no vendedor. Eu tô sem flecha. Eu tô com um arco sem flechas. Pronto, agora sim. Mano, se eu ignorar você e só atacar essa merda lá, talvez dê certo, né? E deu. Só que agora eu tenho certeza que ele tá... minha cama tá aberta. É, ele tá na minha cama também. É, ele tá na minha cama também. Foi ele, foi elas por elas. Mas eu tô bem equipado, mano. Eu tô super bem equipado. Eu posso pegar também por causa dos diamantes que eu consegui, eu posso pegar mais algumas coisas. Posso pegar protection, verdade. Não sei se vai funcionar, né? Porque geralmente não funciona. Vou pegar mais diamante aqui até eu pegar mais protection. Pronto, peguei bastante diamante agora. Agora eu pego mais protection. Mano, não tem como perder isso se eu tiver lotado de protection, velho. Protection 2, protection 3. Chegou, foi bosta nenhuma, mano. Serviu pra nada o protection que eu comprei? Serviu pra nada? Pera aí, pô. Não é possível. Não, mano. Não é possível isso, não. Vou comprar outro bagulho de esmeralda, velho. Eu vou comprar outro de diamante aqui, mano. Com essas esmeraldas, velho. Eu sei que você tá na minha ilha, mas eu tô fazendo bagulho de protection. Eu não vou pra cima sem protection. Já vi que ele dá mais dano do que eu. Ou ele também tá com protection. Aí, pronto. Calma aí. Aí, agora foi, ó. Protection 3. Eu comprei uma nova. Agora deu super GG, mano. Ele vai ficar ali, né? Só que agora eu tô com P3. Mano, com P3 eu vou tomar muito pouco dano. Não é possível que eu tome muito. Eu não vou tomar mal dano de queda, mano. Dele quem mal dirá dele, tá ligado? Vai, vamos lá, Chris. Hora da batalha final. Vou ficar aqui porque eu sei que você vai querer vir nas costas. Tá em cima da minha cabeça. Desceu. Beleza. Nossa! Não deu dano nenhum, mano. Oxi. É isso, então? Eu ganhei? Peraí, ele devia estar de P1, certeza, mano. Caraca!
que ele tava me tankando, mas como? P3. Tá explicado. Esse era o segredo, mano. Eu não tinha protection. Combando menos. Ah, é óbvio, você me combou bem menos e matou as 3 vezes, mano. Aí eu descobri que era por causa do protection. Miserável, mano. Nossa, ainda bem que eu percebi isso antes do final, mano. Se eu tivesse ido pra cima dele sem protection, eu teria perdido totalmente. Literalmente teria perdido muito, muito, muito mesmo, mano. A protection salvou minha vida. Se não fosse a protection ali, nossa senhora, eu tava ferrado.